Juliette, você é um fenômeno. Você é campeã do BBB 21, Juliette! Tô com frio na barriga já, vocês me ajudam. Viva a nossa campeã maravilhosa! Campeã! Linda! 90% do Brasil te ama, mulher. Agora esses outros 10% não trabalham. Eu nunca imaginei na minha vida que eu ia ser tão amada. Eu sou um cacto mesmo, porque eu só vivo arrepiada. Tem duas histórias. A história que eu senti e a história que os meus pais contam. Aqui é lá, em Pedregal mesmo, em Campina. Ela, a irmã dela. Eu nunca desisti. Quando eu pensava que tava difícil, eu mentalizava. Eu já passei coisa pior e tentava mentalizar que eu tava em casa, que eu tava com os meus, que eu tava com meus amigos. E graças a Deus deu certo. Não chora não, mamãe te ama, Juliette. Ai, Deus, obrigada. Essa eu fico mais confortável um pouco, porque eu já cantei muito. A fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu também fico emocionado, viu? Meu Deus. Prepare o seu coração pras coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não lhe agradar.